uma areia muito parecida com areia de praia. Então tudo isso acaba influenciando para que seja essa mistura do bioma pampa e do bioma Mata Atlântica. Aí se tem mais extrato da Mata Atlântica, aí você consegue observar. Mas em zona seca, assim, quem sabe no futuro, né, assim, vai acontecer. Mas por enquanto, devido às características geológicas, ainda não. O objetivo principal aqui dessas trilhas é a educação ambiental para a comunidade do entorno. A gente está tentando fazer com que a reserva se aproxime mais da comunidade, que anteriormente tinha sido meio afastado, né? Uhum. A comunidade é o principal fator para a preservação dentro da reserva e na zona de amortecimento, que é um raio de 10 km. Sim. A gente vai percorrer vários ambientes, né, vários ecossistemas. A gente vai conhecer principalmente a efedra, a mata de restinga, que se caracteriza aqui na reserva, né? Caracteriza bem. E várias outras espécies vegetais, já que a fauna é bem difícil de encontrar aqui. É mais um horário noturno. Tem capivara em abundância, graxaim também em abundância. Mais para o Rio Guaíba tem o jacaré, o papo amarelo. Atualmente, em setembro agora de 2017, a gente fez um registro do gato do mato pequeno, que é o Leopardus gutulus. Nunca tinha sido registrado desde a criação da reserva. Foi a primeira vez em setembro agora. Até saiu no jornal também. E vários outros animais também. Quem quiser conhecer mais, acessa a página lá no Facebook.